Apesar do nervosismo da estreia na Liga Nordeste de Futsal, o Itabaiana começa com o pé direito, com uma vitória em cima do Sport Recife. Treinos diários, concentrações, viagem. Depois de tanto sacrifício, chega enfim o aguardado momento da estreia. Logo de cara, toda a tradição do Sport Clube do Recife. Agora não tem mais nem o que pensar. Quem errar mesmo vai sair com resultado positivo. Tibúcio parecia prever o que estava por vir. É ele que aproveita o erro pernambucano e passa para o Naldinho a abrir o placar. Itabaiana, 1 a 0. Apesar do nervosismo do primeiro jogo, o Itabaiana domina e recebe inclusive os aplausos do técnico Wilson Mendonça. Só não podia vacilar a 5 segundos do fim. André, livre, só tem o trabalho de empurrar para a rede e empatar para o Sport. 1 a 1. A bronca do intervalo deve ter surtido efeito. O time sergipano volta mais ligado. Dá trabalho ao goleiro Inildo. A insistência dá resultado. Pita rouba e toca para um iluminado e bem posicionado Paulistinha fazer 2 a 1. Ele tinha acabado de entrar. Estou ali para isso. Na hora que eles precisarem, eu vou ter que entrar em quadro para ajudar. O Sport tenta reagir. Marcondes não deixa. A ânsia rubro-negra pelo empate custa caro. Camarão não perdoa. Mesmo de longe, o chute é certeiro. Itabaiana, 3 a 1. Tibúcio, por pouco, não faz o quarto. Quando o Sport diminui com Guga, já é tarde. A festa final é toda sergipana. 3 a 2. Uma estreia com o pé direito para o tricolor sergipano, que agora volta as atenções para a segunda rodada, para o confronto contra o Granja do Ceará, que vai valer a liderança isolada da competição. Eu acredito que a equipe está de parabéns, toda estreia é difícil e estrear com vitória é sempre bom. Agora pensar no Granja. Ah, com certeza, né? O Granja México é um jogo que vale 6 pontos, esse jogo de hoje. Um jogo da liderança, mas a gente tem que estar com os pés no chão e tentar corrigir principalmente a nossa marcação, que ainda está meio falha. O Itabaiana volta a jogar hoje à noite contra o Granja do Ceará. Vale a liderança isolada da competição. O jogo acontece às 18h15 da noite no ginásio Machadinho, em Natal.